fight. Thank you.
Survive.
Survive. Test your might. Você é maior do que eu imaginava. E você é pífio demais para me preocupar.
Fight! Poderia ter sido. Se você tomar essa decisão, enfrentará o que poderia ter tido ou o que poderia ter sido. Esse novo você terá novos medos, objetivos e talvez uma personalidade totalmente diferente. E agora, o que você mudaria? Vocês terão que trabalhar juntos todos os dias, sendo essa a única maneira para mover sua base antes do sol nascer. Uma premissa para um jogo single player genial e que sem dúvidas irá atrair muitos fãs. Mas... Judas está previsto para ser lançado no PC, PS5 e Xbox Series. O próximo jogo é Ferozes. Nele, você assume o papel de um dos poucos sobreviventes de um naufrágio que acaba descobrindo uma ilha mortal. Você precisa lutar para sobreviver neste ambiente pré-histórico. O desenvolvedor aqui quer criar um ambiente perdido atemporal, combinando mecânicas clássicas de tiro em primeira pessoa semelhantes aos primeiros jovem. Como dá para notar, os diálogos e os personagens parecem fiéis aos filmes. O jogo promete explorar diversos locais dos clássicos filmes de Indiana Jones. A maior preocupação aqui é de que a tentativa de capturar a magia de Indiana Jones possa falhar.
além da câmera em primeira pessoa não agradar muitos fãs. O jogo está previsto para ser lançado ainda esse ano e deve ser um dos maiores jogos single player do ano. Leva você por uma variedade de locais diversificados de diferentes escalas e estilos. Financiamento coletivo para o jogo como total de 650 milhões de dólares em 2023. O famoso Beta Alpha em e sairá para PC, PS5 e Xbox Series. E a próxima de nossa lista é The First Berserk Kazan, um jogo que deixou uma ótima impressão ao ser mostrado alguns meses atrás e que promete ser um RPG de ação impressionante e emocionante. Sua jogabilidade evoca os jogos da série Souls, desafios intensos, foco na esquiva e uma dificuldade implacável. Embora ainda não tenha muitos detalhes sobre a proteção do Fatality. Smoke. Deixe-me dizer a vocês, garimpeiros, que se
este jogo cumprir metade do que promete, será fenomenal. Last Sentinel é um jogo de ação em mundo aberto desenvolvido pela Lightspeed. Por que isso é importante? Bem, para quem não sabe, a Lightspeed é um estúdio criado pela Tencent com foco no desenvolvimento de títulos AAA para consoles. E o que torna isso ainda mais interessante é que o estúdio é liderado por Steve Martin, o mesmo produtor executivo por trás de sucessos como GTA V e Red Dead Redemption 2. A trama de Last Sentinel se desenvolve em um mundo futurista centrado no que resta de Tóquio. Você assumirá o papel de uma protagonista que está desafiando um regime totalitário. O ambiente do jogo é sombrio e inspirado em outras obras distópicas de ficção. Embora ainda não haja muitas informações disponíveis sobre o jogo, está previsto para ser lançado nos próximos anos. No entanto, não custa nada ficarmos de olho nele. O próximo título em nossa lista é Senua's Saga Hellblade 2, a tão aclamada continuação do jogo Hellblade. Este é um jogo single player que conquistou milhares de fãs apesar de sua campanha curta. A jornada de Senua a levará a enfrentar os vikings que atacaram sua vila no primeiro jogo. Além disso, o jogo promete explorar a relação da guerreira celta com os gigantes, que já apareceram como inimigos, além de abordar os problemas mentais da protagonista que estão de volta com um sistema de áudio ainda mais imersivo. Senua's Saga Hellblade 2 está programado para ser lançado para Xbox Series e PC no dia 21 de maio de 2024, e será um dos maiores lançamentos do ano, sem dúvidas. Como sempre vou lembrá-los, na Steam, o primeiro jogo, quando entra em promoção, fica custando apenas R$5. Então, para quem não jogou, vale a pena, garimpeiros. Space Marine 2, a tão aguardada continuação de um incrível jogo hack and slash que foi lançado lá em 2011. Não sei quantos de vocês estão familiarizados com o primeiro Space Marine, mas acredite, a história deste jogo é absolutamente fantástica. E se você já jogou títulos como Gears of War, provavelmente irá gostar desse aqui também. É tranquilo dizer que esse jogo tem um altíssimo potencial para atrair novos fãs para a franquia Warhammer, especialmente para os jogadores mais casuais e mais novos. O jogo parece bastante promissor, com gráficos incríveis, hordas de inimigos, um personagem enorme, armas gigantescas, brutalidade e violência. Tudo aquilo que se espera de um jogo de videogame. Então, no dia 9 de setembro, iremos descobrir se esse jogo será tão bom quanto o primeiro. O jogo de nossa lista é No Rest for the Wicked. Nesse jogo, você precisará honrar suas crenças em um mundo doente, cheio de criaturas malignas. Por aqui não há heróis, mas apenas um homem. Este é um RPG de ação que conta uma história brutal e épica de fantasia medieval, com um combate violento e visceral em um reino que sofre com a recente morte de seu rei, e seu filho assume o trono com seus amigos. Você terá que enfrentar diversas facções políticas, grupos rebeldes e uma praga que aos poucos vem devastando o reino. Todos querem se aproveitar da situação para realizar suas ambições. E de tudo isso, você controla um cavaleiro casto, e pela honra simplesmente procura proteger seu reino. Mas o caos irá levar você a situações extremas e suas decisões moldam a narrativa em uma trama completa de reviravolta. E você acompanhará tudo isso de perto. No Rest for the
The Wicked está previsto para ser lançado em acesso antecipado no dia 18 de abril de 2024 para PC, PS5 e Xbox One. Pragmata é um jogo da Capcom que permanecia envolto de mistério. Muitos o comparavam ao Death Stranding da Capcom, devido à sua bela arte, design e elementos de ficção científica. Portanto, a falta de informações claras da Capcom deixava os jogadores perplexos. Conhecíamos apenas a sua natureza como um jogo de terceira pessoa de ficção científica. Durante uma apresentação da Capcom, os jogadores revelaram que o nome do jogo, apenas para diálogos indefinidamente. A abordagem do adiamento foi feita de maneira peculiar, exibindo um pedaço de papel virtual com o nome de lançamento de 2022, seguido pelo ano de 2023 também marcado. Essa abordagem, embora fofa, levanta dúvidas sobre se o atraso foi causado pelo desenvolvimento durante a pandemia ou por ambiente. Parece que teremos que aguardar até pelo menos o fim de 2024 para obter mais informações e possivelmente seu lançamento seja marcado para ainda esse ano. O que você faria se pudesse mudar a história? Esse novo jogo que acaba de ser revelado, você e seus amigos voltarão no tempo para a era medieval e nenhum reino terá chance contra vocês. Junto com seus amigos, você precisará construir um mundo e terá um exército de milhares de soldados para ajudar o mundo e voltar para casa. Você pode jogar sozinho ou cooperar com até 3 amigos que também terão seus próprios exércitos. Como hordas de zumbis, você enfrentará milhares de guerreiros medievais com soldados medievais. Aqui está o detalhe mais interessante. Você terá seu próprio arsenal de armas de fogo, veículos modernos, incluindo helicópteros e ataques aéreos. Algo jamais visto no mundo dos videogames. Se você ainda não gostou da ideia, você pode alterar facilmente o campo de batalha e uma visão mais estratégica para dar ordem e depois voltar para a ação. Altere a história e salve o mundo. Nossa lista tem um anúncio completamente surpresa. Blade Runner 2033 Labyrinth será desenvolvido pela Annapurna, a mesma de Gray e Walter White. Ele se passa em 2020 Blade Runner e basicamente tudo o que sabemos até agora é que o jogo se concentra na pergunta: o que um Blade Runner faz quando não há mais replicantes para caçar? O jogo começa após o blackout que afetou a cidade de Los Angeles por 10 dias. Faz parte de um plano que foi feito para destruir os registros dos replicantes e causar a proibição de sua produção. Sem mais replicantes, nosso personagem Blade Runner não tem mais o que caçar. A equipe da Annapurna mostra nos detalhes que realmente é fã desse universo. Como uma fã dos filmes, esperamos que eles consigam trazer a magia que foi Blade Runner nos cinemas. O jogo está previsto inicialmente apenas para PC. O próximo de nossa lista é Stellar Blade. Um jogo que promete ser muito mais do que apenas um showcase gráfico e está em desenvolvimento há algum tempo e foi confirmado recentemente sua data de lançamento. Uma aventura hack and slash de ficção científica e fantasia, com seu estilo que lembra muito a de Devil May Cry e o que deve deixar os fãs empolgados. Você assume o papel de Eve, uma soldada paraquedista que embarca em uma aventura rumo ao nosso planeta, com uma missão muito clara: reconquistar a Terra para salvar a humanidade. No entanto, ao chegar lá, você se depara com um cenário desolado e pós-apocalíptico. Aos poucos, Eve irá desvendar os mistérios do passado escondidos nas ruínas da civilização humana. Stellar Blade será lançado no dia 26 de abril apenas para PS5. Temos o Projeto M. De uns tempos para cá, a NCSoft tem movimentado a sua base de fãs com diversos anúncios relacionados com novos projetos. E Project M é mais um desses. Para quem não sabe, o estúdio NCSoft é responsável pelas franquias Lineage e Guild Wars, entre outros títulos menores.
Boba nem nada, a NCSoft tratou de falar um pouco mais sobre o interessante Project M. Projeto M está visando ser um dos jogos com gráficos mais ultra-realistas ambientados na Coreia. De modo geral, a desenvolvedora focou nas tecnologias que vão ser utilizadas para dar vida ao jogo e, conforme foi explicado, o título vai fazer uso de alguns recursos.